Eu sempre sonhei com esse dia, Steph. Pela sua última vitória, Alberto. Mas Alberto teve aqui? Ele não tem nada? Misericórdia. Fica calma, que ele não pode fazer nada. Pode sim, Cassiano. Ele pode colocar uma bomba nesse barco. Ele tentou explodir a mina com você lá dentro. Vamos sair daqui agora. Você vai ficar calma, a gente vai sair nadando. Eu não posso arriscar a partir do meu barco. É ele. É ele mesmo. É ele mesmo. Respira, calma. Somos nós. Aqui, calma, respira. Calma.